Manifestantes e policiais entraram em confronto em várias cidades na Indonésia. Milhares de pessoas protestavam contra um novo código criminal que pode proibir o sexo antes ou fora do casamento. Distúrbios foram registrados em Jakarta, Macassar, na ilha de Sulawesi, e Semarang, na ilha de Java. A ação policial foi ordenada após o segundo dia consecutivo de protestos por todo o arquipélago. Na terça-feira, os legisladores debateram uma ampla revisão legal, incluindo centenas de novas leis. Além de criminalizar o sexo antes do casamento, as normas também podem restringir a venda de contraceptivos e endurecer as leis de blasfêmia no país de maioria muçulmana. A votação do projeto estava originalmente prevista para esta terça-feira, mas foi adiada pelo presidente Joko Widodo após uma reação pública e uma manifestação da Embaixada australiana alertando que a legislação poderia afetar turistas estrangeiros.